colocando o grão de bico no processador, o dente de alho. O grão de bico é escorrido, tá, gente? Bem lavado. Uma colher de tahine, é opcional, não precisa colocar, mas eu coloco porque é muito saudável, tem muito cálcio. Uma colher de iogurte natural sem sabor. Suco de limão, você vai colocando pouco a pouco, conforme vai triturando os grãos de bico. Fecha o processador e começa a triturar. Tem que triturar bem, tá, gente? Ele vai ficar meio duro, meio pastoso, meio duro. Mas isso é normal. Aí você, pouco a pouco, vai agregando o azeite de oliva. Pra ele, é tipo, vai fazendo como se fosse uma maionese, né? Pra ele pegar no ponto, pra ele ficar mais macio. Pra ele, né, se deslizar melhor na máquina. Você vai batendo bem, batendo bem. E mesmo assim, ainda ele vai ficar meio duro, tá? Mas isso é normal, não se preocupem. Você vai colocando água a gosto. Você vai colocando a olho assim pra, só para amolecer, para ele ablandando melhor, sabe? Para ele amaciando mais o deslizar mais o creme. Aí você vai bater bem. Quando tiver bem batido e tiver no ponto, ó, vai ficar mais ou menos assim, nem muito duro, nem muito mole, como se fosse um patê mesmo, tá bom? Bom, eu escolhi esse pão sírio. Se chama pita aqui em Miami. Ele é muito delicioso. Eu cortei ele ao meio. Ele é tipo de um bolsinho. Ele se abre no meio, ó. Você pode rechear com o que você quiser dentro. Eu dei uma esquentadinha na torradeira, só pra ficar quentinho. E aí eu coloquei o meu patezinho, né, dentro. Mas você pode colocar o que quiser dentro. Tomate, alface, carne, presunto, o que quiser. Queijo, tá? Pode colocar de tudo. Fica muito gostoso esse pão pita. Pão sírio. E também eu comi com um pão integral, que eu adoro esse pãozinho. Também coloquei por cima o patê, ficou uma delícia, gente. Esse patê vale a pena, é maravilhoso e simples e fácil de fazer.